Traição Perigosa. Versão brasileira Legs. Você tem cadastros pretos? Deixa eu ver. Bom, eu tenho estes, mas são brancos. Brancos? Espera um pouco. Ok. Então, são $7.15, por favor. Boa sorte. Merci. Até logo. Oi. Oi, como vai? Uma rosquinha são $2.40, por favor. Polícia! Desligue o motor e desça do carro agora! O quê? Desça do carro agora! De costas. Mãos no carro. Me dá sua mão esquerda. Eu não entendi. O que foi que eu fiz? Você é francês? Sim, sou francês. Por que está na cidade? Eu vim para uma conferência de trabalho na Belém Insurance. Belém Insurance? Sim, Belém Insurance. Qual é seu nome? Benoit Gandu. Tem algum documento de identidade? Ah, sim, o meu passaporte está no bolso do meu paletó. Em qual bolso? Bolso interno, no peito esquerdo. Eu sinto muito, senhor. Parece que eu o confundi com outra pessoa. A descrição do suspeito confere com a sua. Eu realmente sinto muito. A semelhança é notável. Ah. E esse homem, o que ele fez? É um estuprador em série. Eu entendo. Então posso ir? É claro. Tenha um bom dia, senhor. Sim. Chérie, t'as eu mon message? Oh, mais écoute, ça va, il fait pas très bon, mais ça va bien, ouais. Et là, je te laisse parce que je suis un peu pressé, je te rappelle un peu plus tard, d'accord? Et t'envoies Juju pour moi. Et je t'aime. C'est intéressant de noter cette stratégie de se concentrer dans la marge de groupes. Senhores, o seminário já vai começar. Por favor, queiram tomar seus lugares. Então vamos. Com mais de 7 mil empregados, nossa organização fatura cerca de $2 bilhões, atendendo a 4 milhões de clientes em 3 continentes. E temos uma missão: prover seguros a nossos clientes em cada e todo estágio de suas vidas. Alors, t'es sûr que tu veux pas venir manger avec nous? Não, je suis fatigué, je vais rentrer. Pourquoi tu descends dans un hôtel aussi? Il n'y a aucun confort, il n'y a pas de piscine, il n'y a pas de sauna, il n'y a rien.
C'est ça qui me plaît, justement. Les resorts, c'est toujours la même chose. Là, au moins, ça change un peu. Bon, ok, d'accord, si tu vois ça comme ça. Allez, viens, quoi. On est là pour faire la fête aussi. Mmh. Demain soir, je te promets. Ok. À demain, alors, hein? Allez, amusez-vous bien. Ne buvez pas trop. E a reforma do sistema de saúde continua quente no Congresso, mas aqui custa para a indústria. Caroline Schultz tem as últimas novidades sobre o sistema de saúde direto de Washington. Bem, Laura, tem muito movimento aqui em Washington, especialmente no Capitólio, referente à reforma da saúde. As conversas estão em andamento em todos os dias. O Comitê de Finanças do Senado continua em paz e a tensão continua aumentando. Olá. Algum problema? Não, não tem nenhum problema. Eu só estava passando e vi você. E resolvi aproveitar a oportunidade e me desculpar de novo por hoje de manhã. Perdeu alguma coisa? Ah, sim, meu celular. Que alívio. Fiquei com medo que tivesse deixado cair por aí. Eu fui precipitada e... eu nunca devia ter te colocado naquela situação sem ter 100% de certeza. Não foi nada. Eu sei, mas... mesmo assim. Bem. Boa noite. Boa noite. Senhor Gandu. Escuta, o meu turno acabou e eu achei que talvez pudéssemos tomar um drink. Mas agora? Considere um pedido oficial de desculpas. Está bem. Mas, Son, eu tenho que levantar cedo para a minha conferência amanhã. Son, eu prometo, para me redimir. Ah, o meu nome é Kate, ou Oficial Logan, como preferir. Olá, Oficial Logan. Apenas me deixe vestir algo mais apropriado. Espero aqui. 5 minutos. Já tirou o uniforme? Já. Não podemos usar quando estamos de folga. Que tal uma cerveja? Claro. Legal. Tem um barzinho aqui perto. Eles têm uma cerveja deliciosa. Parece bom. Podemos ir? Ah, claro. Ah, podemos ir no seu carro? Ah, sim. Por mim, tudo bem. Então, onde mora na França? Paris. Paris? Eu sempre quis ir para lá. Mas detesto viajar de avião. Não, não dá. Ah, é bem aqui. Ah, espera, não pode estacionar aqui. Por quê? Não é bom bloquear uma saída de emergência, sabe? Em caso de incêndio ou sei lá. Ah. Ah, para ali atrás. Ah, ok. É só dar ré. Isso. Eles têm todo tipo de cerveja que possa imaginar, ah, é? Então vai ter alguma coisa que você goste. Bar Crocodilo. Eu sou de Calgary. Faz só 3 meses que eu me mudei pra cá. Ah, então você é novata por aqui. Uhum. Está gostando até agora? Bastante. É bem mais frio que Calgary, exatamente o que estava procurando. Calgary, teve Olimpíadas de Inverno em Calgary uma vez. 88. É, o meu pai me levou para ver o grande salão. Eu era menina, mas lembro de ficar super impressionada. Mas por que resolveu se mudar para cá? Ah, olha, minha mãe é simplesmente impossível.
Não dava mais para continuar com ela. E quando meu pai morreu, ela se casou com um idiota e isso não ajudou. E você gosta de trabalhar para a polícia? Gosto, tem sido muito bom. Tem sido bom. Toda vez que a minha mãe liga, ela diz: ah, ainda está viva? Ela está convencida que eu não tenho o que é preciso para este trabalho, mas até agora provei que ela está errada. Então, esta pode ser uma pergunta tola, mas se você sentir que está em perigo, você poderia atirar em alguém? Sim, senhor. E depois do que me aconteceu no treinamento, não hesitaria. Tá vendo isso? Foi uma facada. E se eu tivesse usado minha arma, eu não teria ficado 3 semanas numa cama de hospital lutando pela vida. Nossa, puxa. Pois é, é uma loucura, né? E imagina, se a faca entrasse só um pouco mais pra cima, eu não estaria aqui sentada com você. Então acho que você teve muita sorte. É, acho que pode encarar assim. Então, seu nome é Benoit, né? É isso mesmo. Benoit. Nomes franceses soam bem quando pronunciados corretamente. Você é casado? Sim. Tem filhos? Uma garotinha. É mesmo? Como ela se chama? Juliette. Juliette. Tem quantos anos? 11. 11? Essa é uma ótima idade. Ai, você tem muita sorte. Eu adoraria ter uma garotinha. Tem uma foto dela? Ah, sim. Ai, meu Deus. Como ela é bonitinha. Eu tinha a idade dela quando meu pai morreu. Ele também era policial. Ele foi morto por um garoto de 14 anos ao tentar separar uma briga numa loja de discos. Dá pra acreditar? Que horrível. Você quer outra cerveja? Não, obrigado. Lembra, você prometeu. É verdade. Eu prometi, não foi? Era só um drink. Isso aí. Quanto tempo vai ficar na cidade? Eu vou domingo. E sobre o que é essa conferência? Oh, isso é difícil de dizer com precisão. É uma série de seminários sobre seguros, mas os detalhes são muito, muito técnicos. Nós trabalhamos com muitas probabilidades, não é muito charmoso. Bom, me dá um exemplo dessas tais probabilidades, sei lá. Um exemplo? Tá, já sei. Eu, por exemplo, se fatorar todas as variáveis da minha existência, eu devo morrer com 82 anos. Nossa, isso é incrível. Dá mesmo pra calcular uma coisa dessas? Sim. Você mora em casa ou em apartamento? Casa. Bem pequena, mas ela não está muito boa, mas é minha. Comprei com o dinheiro que meu pai deixou pra mim. Precisa de muitos reparos? Nada que seja muito grande, só alguns consertos. Eu comecei a pintar de cor de rosa por fora, mas os vizinhos não gostaram, então eu parei. Mas foi uma pena, porque ficou legal. E alguém te falou alguma coisa? Não. Não, mas eu podia sentir. Eles ficaram estranhos comigo. Ah, eu entendo. Gosto dessa música. Parece ter um trabalho tão interessante. Por que fica nesse motel barato? Eu gosto de motéis. Fazem me sentir como se estivesse num filme americano. Obrigado. Foi muito legal. Pra mim também.
Então, estamos quentes? Não vai pensar que eu sou a pior policial que existe? Não, não. Eu sempre quis saber como seria ser preso. Agora eu já sei. Bom, boa noite. Espero que corra tudo bem nos seus seminários. Obrigado. Foi um prazer te conhecer. O prazer foi meu. Chega essa hora. Oi. Ah, desculpa, eu... Acontece que... Eu acho que você é um cara legal e... Eu queria tomar outro drink com você. Eu trouxe uma garrafa de uísque. Você toma uísque? Claro. Ah, mas se não for legal, então é só me dizer. Eu vou embora, tudo bem. Ah, não, não, não. O problema é que eu preciso mesmo dormir um pouco. Ah, tá bom. Eu entendi. Eu sinto muito, eu não sei o que me deu. Espera. Eu acho... Eu acho que eu gostaria de tomar um drink com você. Tem certeza? Sim, sim, eu tenho certeza. Tá bom. Então vamos? Ainda tá aqui. Ah, peguei no sono. Eu volto pra casa amanhã. Não, pai. Não é não. Você vem dizendo isso há 3 dias. Vai pra casa. Eu não posso dirigir 5 horas agora. Pode, pode sim. Agora vai. Vai pra casa. Será que você pode me dar uns trocados pra viagem? Et ça s'est très bien passé. Le directeur de la branche allemande était vraiment intéressant. Et oh non, c'est une petite ville. Il n'y a pas grand-chose à faire. Mais le paysage autour est magnifique, par contre. Le DVD de Bob l'éponge, non, j'en sais rien, moi. Est-ce que t'as regardé derrière la télé? Ouais, toi aussi. Bon, ben, je te rappelle demain, quand je peux. Oui, je t'embrasse, chérie. Franchement, j'ai pas été déçue. Avec un homme comme lui, Bellamy est sûr d'aller dans la bonne direction. Il
Il a une vision, ça c'est sûr. Hein? Tu ne trouves pas? Si. Il y a un an à Londres, j'avais déjà été impressionné. J'ai beaucoup aimé ton discours hier. Ah, merci, écoute. Tiens, Isabelle, tu me passes la moutarde, s'il te plaît. Stony Creek, loja de presentes. Carro estacionado e resolvi passar para te avisar que o meu turno acaba às 6. Você não quer jantar? Olha, me desculpa, mas acho que não devíamos nos ver de novo. Ei, percebeu que o pneu da frente está bem baixo? Ah, é. Tem razão. Se for perseguir alguém, o cara vai escapar. É. Nossa, será que furou? Não, é só calibrar. Tá, eu vou dar uma olhada nisso. Dá sempre uma checada no carro antes de entrar. Nunca se sabe. É verdade. Bom, tenha um ótimo trabalho. Para você também. Oui, bonjour Isabelle, c'est Benoît. Écoute, je suis désolé, mais je vais pas pouvoir sortir avec vous ce soir, je me sens pas très bien. Non, mais c'est rien de grave, j'ai attrapé ça dans l'avion, c'est tout. Ouais, c'est ça, je vais me reposer, ça ira mieux demain, c'est le plus important.
Voilà, je te remercie Isabelle et puis à demain matin et bonne soirée. O que quer comer? Eu queria um hot dog. Claro. Qual o nome dele? Pateta. É um husky. Ah, aqueles que puxam trenós? São bonitos. É, eu acho. Um colega deu ele para mim. E não pude dizer não. Por que não? Sei lá. Pode dar a má impressão dizer que não gosta de animais. É, acho que sim. Você trai muito a sua esposa? Claro que não. Ainda estou com fome. Eu vou buscar alguma coisa para comer. Você não quer? Quero. Um refrigerante. Ah, espera, eu vou com você. Cadê meu outro sapato? Você pode carregar uma arma quando está de folga? Não, não posso. Mas o estojo de segurança no carro onde eu devia deixá-la quebrou, então... Oh. Quer segurar? Ver o que sente? Não, eu prefiro não. Vamos lá. Pega. Sinto o gostinho do que é estar em trabalho. Mantenha o dedo esticado ao lado e segure firme, com o pulso firme. Agora, vem aqui. Vê o radiorrelógio? Sim. Então, erga o braço, mantenha esticado. E agora, mire no relógio. Marca 10:16. E imagine que é um prisioneiro fugindo. Então, mire com cuidado e pense no alvo. Quando mudar para 10:17, aí você atira. Pá! Merda! Você é um idiota, é? Me desculpe, não fiz de propósito. Não fez de propósito? O que você tem na cabeça? Eu não acredito que você fez isso. Se alguém ouviu, virão policiais em minutos. Eu posso ver a bala ali. Como é que eu vou explicar isso a eles, hein? Nós temos que tirar essa bala daí, senão eles vão saber que foi da minha arma. Eu tenho uma faca na minha sacola. Pega! Isso é muito, muito sério. Isso é um delito criminal. Eu nem devia estar com a minha arma aqui. Mas foi só um acidente. Bom, acidente ou não, disparar uma arma em um motel é um ato criminoso e ponto. Ai, droga. Ai, eu não consigo tirar. Penetrou fundo. Cuidado, vai quebrar a lâmina. E eu não dou a mínima pra droga da sua faca, tá? Eu tô numa encrenca séria por sua causa, então não força a barra. Bom, parece que não fomos os primeiros a chegar. É. Deixa eu tentar. Recepção.
Boa noite, senhores. Alguém ligou relatando um disparo de arma neste estabelecimento? É, mas eu não ouvi. Eles ouviram. Já tem oficiais da polícia na cena, não é? Não. Bem, tem uma viatura parada no estacionamento. Há quanto tempo está aí? Tem uma viatura no estacionamento? Eu não percebi. Por que não vai checar a placa? Ligue para a central e veja de quem é o carro. E vocês têm certeza de que foi um tiro o que ouviram? Tenho sim, foi um tiro, com certeza. Sim, sem dúvida. Bem, onde foi? Quarto 4. Não, não, foi do 6, o quarto ao lado do meu. Ok, então... quem está no quarto 6? O quarto 6 está vazio, não tem ninguém. E no quarto 4? Um cara chamado Benoit Gandu está nesse quarto, ele entrou ontem lá. Parece um nome francês. É, talvez. Na verdade, eu... aqui, uma cópia do passaporte dele. É francês mesmo. Ah, droga! Tem uma viatura lá fora. O carro pertence a Kate Logan. Logan, a garota novata, não? Isso, ela está de folga agora. Largou às 18 horas. Estranho. Está bem, vamos dar uma olhada no quarto 4. Eu não posso ver. Vai logo! Bem escuro aqui, não creio que tenha alguém. Droga, estão aqui. Eu devo atender. Não, não. Abra a porta, por favor. Ah, desculpa. Eu peguei a chave do quarto 6. Ai, meu Deus. Mas que droga. Arrombar a porta, vamos. Não, não, não. Espera aí. Eu vou lá correndo buscar a chave certa. Vai ser bem rapidinho. Por que não vai cobrir os fundos? Tudo bem. Vamos sair pela porta dos fundos. Vamos! Tá. Vai. Não deveríamos ficar aqui para explicar o que aconteceu? Explicar? Explicar o quê? Que estávamos brincando com a minha arma de trabalho? Por que ele está demorando tanto? Eu vou ver. Eu não tenho nenhuma razão para fugir. Ah, por favor. Não está pensando que vai ser tão simples, está? Mas fugir não vai fazer nenhum sentido. Você está bem? O que aconteceu? Eu vou encontrar uma solução para este problema, mas agora nós temos que ir. Ok, chega. Estou cansado de esperar aqui. Para trás. Eu não consegui achar a saída nos fundos do prédio. Vou ter que dar a volta. Para trás. Vou. Eu não vou a nenhum lugar. Entendeu agora? Oh, merda! Por que você demorou tanto? O cara da portaria caiu atrás do balcão. Ele não parece nada. Por que vocês não voltam para os seus quartos? Boa noite. Vá em frente. Abra. Parece que ele saiu por aqui. Aqui? Vê alguma coisa? Tem alguém correndo. Então vai.
E agora, o que vamos fazer? Vamos sair da cidade o mais rápido possível. Mas eu tenho coisas para fazer amanhã. Eu não posso ir embora. Você ouviu o que eu disse? Ouvi, tem coisas para fazer amanhã. E o que eu faço quanto a isso? Esse cara corre mais que um coelho assustado. Ah, é? Estou com sede. Me pega um pouco d'água. Estou achando que o cara da portaria é só um viciado. E pensar que arrombamos o quarto por causa dele. Pensou bem. Obrigado. Olha só isso. Parece um buraco de bala. É mesmo, é um buraco de bala. É, posso ver uma coisa metálica brilhando aqui. Ok. Pegue as ferramentas. Vou chamar reforços. Ferramentas? Acho que a gente não devia ficar fuçando aí. Tem razão. Devemos deixar isso para a perícia. É. Ok. Esqueci minhas pílulas. Pega para mim. Tá bom. O que está fazendo? Você tem uma ideia melhor? Entra. Vai logo, entra. Obrigado. Não há sinais de que havia uma segunda pessoa no quarto, mas isso não prova nada. O que acha? Eu nem imagino. Então, o que acha desse tal Benoit Gandu? É um cidadão francês. Reservou o quarto até domingo. Tá certo. Vamos ver o que está acontecendo. Tudo bem. Sim. Tá. Entendi. Obrigado. A oficial Logan não está em casa, ela não tem um celular e não temos como encontrá-la. O que acha? Acho uma má notícia. É sério? Espere aí, Condorinho. Pode deixar. Desculpa, mas em que quarto aconteceu o disparo? O quarto. E o ocupante fugiu? É. Temos que achar um posto de gasolina. Já chega. Encoste o carro. Pra quê? O que vai fazer? Não toca nisso. Parre esse carro ou vou parrá-lo por você. E onde exatamente você vai? Até a polícia. Ah, é? É. E o que é que você vai contar pra eles? Que nós tomamos um drink. E você me mostrou sua arma. E que eu atirei acidentalmente. Não mesmo. Diz isso a eles e eu perco meu emprego. Eu acho que isso é seu problema, não meu. Você nunca devia ter me dado a sua arma. Tá legal. Tá. Faz o que quiser. Mas quando eu der o meu depoimento, eu vou dizer pra eles que nós também fizemos sexo. O que eu tenho certeza que a sua esposa vai adorar ouvir. De agora em diante, você faz o que eu mandar. Nós vamos andar um pouco mais, achar um motel e eu vou pensar um pouco. Tem que haver um jeito de sairmos dessa situação sem que eu perca o meu emprego e você a sua esposa.
É uma 8mm, disparada de uma Beretta, como o nosso modelo de serviço. Ótimo. Então quer dizer que Logan está envolvida de algum modo. E é provável que esteja em perigo. É melhor não sermos vistos juntos. Desce. Preciso de dinheiro. Traz alguma coisa para beber também. Eu tô com muita sede. Aberto. Oi. Tem leite achocolatado? Tem, perto do suco de maçã. Não, eu ainda não tô vendo. Então acabou. E $30 de gasolina na bomba 2. Tá legal. Obrigada. Tenha uma boa noite. Eu precisei mijar. Eu disse para ficar escondido. Que é isso? Leite com morango. Por que você não comprou apenas água? Sua esposa. Ela trabalha em quê? Ela é técnica nuclear. Ah, é? Tipo, fazendo bombas? Não. Fazendo eletricidade. Deve ser muito inteligente. Sim, ela é. E o nome dela? Olha, isso não é da sua conta. Pensei numa coisa. Ah, o quê? Eles vão pedir nossos documentos pra gente entrar. Vamos dormir no carro. É mais seguro assim. Tá bom, mas teremos o mesmo problema amanhã e depois de amanhã também. Quer se acalmar? O que foi que eu disse antes? Que encontraria uma solução. Isso. Então me dá um tempo pra achar uma. Nós vamos dormir um pouco e depois amanhã eu vou pensar com mais clareza. Vamos achar um lugar mais escondido. Bem ali. É perfeito. Fica no banco de trás, eu fico na frente.
Não acredito nisso. Bom dia. Bom dia. Eu quero um café para levar, por favor. Que tamanho? Grande, por favor. Tá. Gostei de seu sotaque. De onde é? Polônia. Ah, é? É. R$1,40, por favor. Obrigado. De nada. Você está aprontando? Eu só fui comprar um café. E nem pensou em me avisar? Olha isso. Estão dizendo que eu te sequestrei. Espera, deixa eu ler isso. É, e agora eu estou me encrencando cada vez mais. Mas você não me sequestrou. Então, você não tem com o que se preocupar. O que eles pensam que você fez é uma coisa. E a nossa estratégia para lidar com isso é outra. Olhe para nós. Estamos no meio do nada, em lugar nenhum. E você fica falando sobre o quê? Você fica falando sobre estratégia? Acho que precisa de ajuda. Tá bom. Olha, se não quer minha ajuda, então tudo bem. O que quer dizer? Toma. O quê? O quê? Bom, você é um sequestrador, não é? Não é? Onde você vai? A polícia. Eu vou dizer a eles o que você fez comigo. Eles vão ficar aliviados por eu ter escapado. Você não pode fazer isso. Tá bom. Ei, tá bom! Eu te dou uma última chance de encontrar uma solução. Uma última chance. Vem, vamos sair daqui. Tá, mas eu dirijo. Se você quer. Me dá um café. Oh, puta. Meu seminário começou há 6 minutos. O que eu faço? Não atendo. Deixa eu ver isso aí, me dá. Ei! Por que fez isso? Eles podem rastrear a gente com isso. Onde você vai? Nós vamos a um motel, eu vou chamá-los e dizer tudo a eles. E nós teremos que arcar com as consequências. Os fatos são fatos. Não há nada que eu possa fazer para mudar. Ótimo. Eu fico contente que esteja vendo a razão. Talvez a minha mãe estivesse certa. Talvez.
Eu apenas não seja apta para esse trabalho. Eu posso te pedir um favor? Poderia, por favor, não mencionar nada sobre termos dormido juntos? Tá bom. Obrigado. Tá. Por que precisamos ir a um motel para fazer o chamado? Não podemos apenas usar o telefone público? Não, eu tenho que me sentar em algum lugar e só pensar sobre como apresentar as coisas. Tudo bem. Podemos voltar para aquele motel onde passamos ontem à noite. Fica apenas alguns minutos daqui. Olá. Olá. Gostaríamos de um quarto, por favor. Claro. Por quanto tempo? Apenas um dia. Ok. Só preciso de uma identidade. Tá. Obrigada. Aqui está. Quarto 209, no segundo andar. Obrigado. Qual o problema? Você estava agindo estranho lá. Só estou nervosa para fazer essa ligação. Afinal, o que eu vou dizer para eles? Ah, vai ficar tudo bem. Escuta, temos que repassar nossas histórias passo a passo, para ter certeza que teremos a mesma versão dos fatos. Ok. Porque se começarmos a nos contradizer, as coisas vão ficar complicadas. Sim, com certeza. A parte mais difícil é vir com uma história que cubra tudo, mas deixe de fora a parte em que nós dois dormimos juntos. Bom, talvez pudéssemos dizer que nos demos bem juntos. É. Podemos dizer isso.
J'ai encore une petite course à faire et j'arrive. Oui, j'ai pensé à tes feutres, ne t'inquiète pas. D'accord, mais d'abord tu finis tes devoirs. Attends ma chérie, ne quitte pas, j'ai un autre appel. Oui, allô? Allô? Sim, sim, sou eu, posso falar. Sim, sou eu mesmo. O quê? Eu percebi o meu erro, pedi desculpas e eu pedi que se fosse. Como fez contato com ele de novo depois disso? Naquela noite, quando eu estava voltando para casa depois do meu turno, eu vi ele no estacionamento do motel. Ele procurava alguma coisa no carro. Então eu aproveitei a oportunidade, parei e me desculpei de novo. Como ele reagiu? Bem, a situação era tranquila. Nós até nos demos bem. Ele me convidou para tomar um drink e ele até parecia um cara legal, então eu aceitei. Deixamos minha viatura no estacionamento do motel e fomos no carro dele até o bar. E ainda estava de uniforme? Não, não, eu estava em roupas civis. Eu sempre tenho uma muda de roupa no meu carro. O que você fez com sua arma? Ah, eu a tranquei no estojo de segurança do carro. E qual o nome do bar onde foram? O Crocodilo. Uhum. E depois? Depois disso, nós voltamos ao motel, dissemos boa noite e foi só. E como você encontrou ele de novo? Ele sugeriu que nós nos víssemos de novo no dia seguinte, quer dizer, nós tivemos um encontro muito agradável, então eu achei que tudo bem dizer sim. Então nos fale da segunda noite. Nós fomos comer hot dogs e depois voltamos ao motel. E ele me convidou para entrar e eu hesitei, mas aceitei. Como as coisas deram errado, se entrou porque quis? Bom, quando estávamos no quarto, ele começou a vir para cima de mim de modo bem rude. E eu não estava afim, então rejeitei os avanços dele. E aí ele se irritou muito. Se irritou? É. Ele surtou. Ele me atirou no chão e me imobilizou. Eu alcancei a minha arma, mas ele a pegou primeiro. Mas se estava de folga, por que estava com ela? O fecho do estojo de segurança emperrou, então eu não tive escolha senão levar comigo. Ele mostrou algum sinal suspeito antes desse momento? Não, não. Ele parecia muito educado e era muito distinto. Então, quando ele tomou sua arma, por que não atirou? Ele mandou eu tirar minha roupa e eu me recusei. Então, ele deu um tiro para me intimidar. Ele devia saber que disparar uma arma chamaria a atenção. Eu não acho que ele raciocinasse com clareza àquela altura. Alguma coisa dentro dele, com certeza, se quebrou. Por que ele tentou remover a bala da parede? Ele não queria que alguém soubesse que eu tinha estado naquele quarto. A bala poderia ser identificada como sendo da polícia. Qual era o objetivo dele quando ele te levou? Escapar da polícia. Deixar todos os seus pertences no quarto registrado sob o nome dele não é um grande plano. É, parece que quando ele ficou... Acho que quando ele ficou violento, todos os planos se perderam. Como ele roubou o carro? É que executivos de seguro geralmente não têm essas habilidades. Ele tinha, eu... Ele deve ter feito ligação direta, eu não sei como. A atendente do segundo motel nos disse que você não parecia machucada quando entrou. Mas ela se lembrou que sentiu que alguma coisa não estava indo muito bem. Eu estava sob o controle dele. Eu estava temerosa sobre o que ele poderia fazer comigo. Os ferimentos que eu tenho agora foram resultado do que aconteceu quando eu tentei escapar. Quando exatamente você tentou escapar?
quando ele estava tentando abrir a porta do quarto. Mas ele me pegou no corredor. Ele te bateu? Não, não exatamente, não com seus punhos. Assim que entramos no quarto, ele me atirou contra a parede e depois contra o espelho. Como você recuperou o controle da situação? A certa altura, ele se sentou e apontou a arma para mim. E ele exigiu que eu tirasse minhas roupas, então eu comecei a tirar a minha blusa. Mas eu sabia que alguma coisa muito ruim ia acontecer se eu ao menos não tentasse. Então eu peguei a cadeira perto de mim e atirei nele com toda a força que eu tinha. Ele ficou muito surpreso por eu ter pego de volta a minha arma. Então, se tinha o controle da situação, por que atirou nele? Porque ele estava tão nervoso e sem controle e eu estava apavorada. Se quiser falar com um advogado, podemos providenciar um. Não. Obrigada, eu vou ficar bem. Eu sabia que situações perigosas vinham com o serviço quando me juntei à força. Oficial Logan, muito obrigado por sua cooperação. Um colega vai acompanhá-la até sua casa. O policial Kate Logan acaba de deixar o gabinete da polícia onde foi interrogada sobre o episódio de seu sequestro. Investigadores dizem que ela parece mental e fisicamente traumatizada, o que talvez explique porque ela não quis dar detalhes sobre seu calvário. Vamos continuar cobrindo essa história nas próximas horas, mas parece bem seguro dizer que não haverá acusações contra a jovem oficial. Deixa que eu levo com você. Merci. Os pertences de seu marido já foram examinados, então já podem ser retirados. Agora o oficial Randall a levará até o gabinete do legista. Precisamos que a senhora confirme se o corpo é de fato de seu marido. Eu sinto muito, é desagradável, mas é necessário. Oui, é claro. Eu apenas não entendo como meu marido poderia ter feito uma coisa dessas. A natureza humana é estranha. Todo dia lidamos com gente que faz coisas que seus amigos e familiares acham que nunca seriam capazes de fazer. Senhor, meu marido era um homem completamente normal. Ele não tinha nenhuma razão para agir desse jeito. Frequentes viagens de negócios levam a comportamentos irracionais. Retire até mesmo a mais normal das pessoas do contexto regular de sua vida normal e elas perdem o senso de moral e de direção.
Abner. Esse é o meu marido. Obrigado por assinar isto. Precisamos seguir certos procedimentos para que o governo da França autorize a repatriação do corpo do seu marido. Obrigado. E esta aqui fica com a senhora. Eu sinto muito por sua perda. Olha, eu acho que são aquelas estantes de cimento. Isso é tão ridículo. Nada. Um banheiro sujo ou pior. Isso leva o prêmio. E que tal mesas de café de rodas de vinho branco? Ainda estão na moda? Que ano você? Estão me chamando de velha? Motel Sunnyside. É esse o quarto. Linha policial, não ultrapasse. Peço desculpas pela demora. Estou lhe dando uma cópia do relatório da polícia. Vai precisar para o seguro. Oui, senhor. Merci. Obviamente, meu marido é culpado de muitas coisas nesse caso. Mas... qual a responsabilidade da policial que o matou? Os fatos foram bem estabelecidos. Eu não sei a que está se referindo. Eu estou pensando se haverá alguma consequência para ela. Um tempo de prisão, um julgamento. Senhora Gandu, a oficial Logan agiu em autodefesa. As ações de seu marido, infelizmente, não lhe deram escolha. Oui, senhor. Eu compreendo. E mais uma vez, permita-me dizer o quanto lamentamos toda essa situação. Eu posso imaginar o quanto isso é difícil para a senhora. Eu posso pedir um favor? Olá, oficial Logan. Oi. Olá. Entre. Esperamos na cozinha. Alguém quer beber alguma coisa? Não, tudo bem. Muito obrigado. Não, merci. Por favor, sente-se.
Me informaram que se juntou à força policial há bem pouco tempo. Faz só alguns meses. Eu quero que saiba que eu realmente sinto muito. Também sinto muito pelo que meu marido fez a você. Eu não consigo entender se foi ao quarto dele por espontânea vontade. Como as coisas terminaram tão mal. Porque eu mudei de ideia. Quando estava lá e ele não encarou isso bem. Ele começou a me... Meu marido não tinha absolutamente nenhuma experiência com armas. Eu não consigo entender como ele pôde roubar a sua e saber como usá-la. Eu não sei o que dizer a você. Ele era seu marido. Você o conhecia melhor que eu. É quase como se você falasse de um homem que eu não conheço. Um completo estranho. É difícil para mim aceitar que estamos aqui conversando sobre Benoit. Agradeço por me ajudar. Foi um prazer, senhora Gandu. Adeus. Partidas internacionais. Tinha um cara com ela, mas ele ficou no carro escondido, igualzinho a uma criança. Ela com certeza não agia como uma vítima de sequestro.
Oi. Oi. São 3h75. Tá bom. 3h15 e 40. Escuta, você é aquela policial que tem aparecido no noticiário, né? Sim, sou eu. Eu li tudo sobre você. É incrível tudo isso que você passou. Você é muito corajosa. Ah, obrigada. Então, tá. Ei, não era você que veio aqui naquela noite abastecer o carro? Eu poderia jurar que era você. Sim, era eu mesma. Eu nunca teria adivinhado que você era uma sequestrada naquele momento. Por que você não tentou fugir quando veio pagar a conta? Ele estava com a minha arma, então teria atirado em mim. Claro, com certeza. Mesmo assim, eu teria tentado escapar. Bom, cada um reage de um modo. Quer dizer, eu decidi me assegurar de retomar o controle antes de tentar qualquer coisa. Bom, acho que tomou a decisão certa no final. Eu tô contente por você matar aquele desgraçado. Ele teve o que merecia. Tenha um bom dia. Você também. Por exemplo, se fatorar todas as variáveis da minha existência, eu devo morrer com 82 anos. Nossa, isso é incrível. Dá mesmo para calcular uma coisa dessas? Sim. Tell the world I've gone and left my post. Find myself and the girl I love the most. I've got a picture of you to remember you by. If you ever pass me by or come this way again, tell the world I found way again. I've got a picture of you.
Música